E aí, Júnior, foi difícil chegar até aqui. Se não fosse minha ajuda, você não conseguiria subir, né? Beleza, mano. Acho que eu não subo. Estela. Hi. Deixa eu ver se consigo mostrar a Jean lá embaixo, né? Jean e Andresa estão lá embaixo. Jean já está explorando outros lugares. É. Olha pra caninha.